'cause I'm a fucking mess inside. But still, whatever you. Fala, meus queridos e minhas queridas do meu canal aqui no Aldo motovlog. É isso aí, galera, saindo aqui direto pra academia. Eu tenho o costume de sair de meio-dia, 11 horas, para ir pra academia, para poder passar a tarde livre, para fazer criar as artes dos clientes lá na minha gráfica, na pequena gráfica que eu tenho. Mas hoje eu resolvi ditado, galera. Resolvi aí gravando esse vlog aí com o trovão azul, né? Que fazia tempo que eu não tinha mais gravado vídeo com ele. Aí resolvi gravar esse vlog com ele aqui agora. Toquemos o cano, eu acho que, eu não sei, eu acho que não dá pra, vocês vão escutar o barulho do cano que mudou, não é mais o mesmo barulho mais. O barulho foi mudado, porque o cano é um novo agora. Tem um novo cano agora. Ajeitemos ela todinha, a moto. Vem acrescentando mais agora outros problemazinhos aqui, mas isso é besteira aí. Correr do tempo a gente vai organizando e botando em dia aí. Mas é isso aí, galera. Novamente, gosto muito. Gosto muito dessa moto. Essa moto é muito boa, acho muito boa ela. Eu pretendo nunca querer botar ela pra frente, cada vez mais estou ajeitando cada vez mais ela. Já estou quase terminando de dar o espelhamento no motor dela e vai ficar daquele jeito aí, galera. Vai ficar chave, Eu gosto muito dessa moto aqui, eu não pretendo vender não. Eu estou pretendendo comprar outra moto, mas ela vai ficar pro menino, pra Júnior, ficar pra ele. E dele eu creio que vai ficar pro outro, porque é uma moto boa. Você vai dar pra vocês ouvir o barulho, o cano foi mudado, o cano é outro. Passei na enxergada aqui, ó. Um é outro. Tem que botar mais algumas tomadas aí que não terminei ainda, que eu tô estudando. Já vai estar pronto aí. E aí, menina? Tudo bem? Como é que vai o quartel aí? Tá bem? Quem tá aí dos instrutores? Só você? Só eu. Chega, o povo já chega.
aí galera, terminei já o treino. Agora cheguei no destino agora com a minha gata, fazer aquele velho lanche pra terminar de concluir o serviço que estou fazendo, tá? Aí você vai deixando um like lá no canal, lá, vai se inscrevendo lá, vai compartilhando com a galera lá, galera, e é isso aí, viu? Se não é inscrito, se inscreve no canal, deixa lá seus comentários lá, tem as críticas, eu aceito tudo, aqui não tem estresse não. Umas ideias aí, umas trollagens, com uns vídeos, pode deixando lá que eu vou aceitando tudo. Olha, velho. Treino massa hoje, viu? Muito bacana, né?